Ai, que saudade eu tenho do meu Recife, da minha gente que ficou por lá. Ô, saudade, saudade tão grande do Clube das Pais, dos Vassouras, passistas traçando tesouras nas ruas repletas de lá. Vou-me embora pra lá. Batidas e bombos. São maracatus retardados, chegando à cidade cansados, com seus estandartes no ar. Eu vou-me embora, vou-me embora, mas tem que ser depressa, tem que ser pra já. E eu quero sem demora o que ficou por lá. Mas que adianta? Se o Recife tá longe e a saudade é tão grande que eu até me embaraço. Parece que eu vejo o Valfrido Cebola no passo, Haroldo Colasso. Recife tá perto de mim. Vou-me embora. Vou-me embora. Vou ver a Rua da Aurora, Imperatriz, Imperador. Vou ver se for possível, meu amor.